Olá galera, venho falar aqui do grupo Bosch. São quatro marcas genuinamente conhecidas no Brasil e no mundo de ótima qualidade. Para vocês marceneiros, construtor ou amantes das ferramentas elétricas e pneumáticas ou elétrica. A Bosch lançou recentemente, há alguns anos, há 2 anos, o Heavy Duty, serviço pesado, né? Todos os seus equipamentos Bosch que tiver esse símbolo, você pode ter certeza que você está com um produto Bosch de boa qualidade e com 2 anos de garantia, pessoal. É isso mesmo que você escutou, 2 anos de garantia. Os produtos vieram muito top. Todas as ferramentas que vierem na sua caixa, no seu manual ou no próprio aparelho com esse símbolozinho, pode ficar tranquilo que você está com um produto de 2 anos da Bosch em garantia. Ok? São produtos industriais muito top. Eu aconselho a qualquer um adquirir um produto desse. O produto Skill, ele não vem com esse símbolo Heavy Duty, mas ele já vem já com 2 anos de garantia de fabricação, já nas caixinhas, avisando tal. Esses produtos são produto doméstico, né? Na verdade, são profissionais. Os profissionais gostam muito desse equipamento Skill, muito top, com 2 anos de garantia. E vem aí a Dremel, né? A Dremel com 2 anos de garantia, linha top. Posso considerar que é uma linha industrial, mas para artesanal, entendeu? Quem gosta de fazer artesanatos, brinquedos, ferramentas, placa eletrônica, desenhos, fazer designs em taças, em anéis, em alianças. Aí tá o grupo, né? Bosch, Dremel e Skill. Esse grupo veio liderando o mercado de ferramentas elétricas. Até hoje é um grupo que eu respeito muito, de boa qualidade, que agora eles estão agora adquiriram há alguns anos a Freude, que é a marca mais top do mundo. Essa Freude agora faz parte da Bosch. A Bosch, ela é responsável pela Freude. Essa ferramenta da Freude é muito top. Eu aconselho a qualquer marceneiro, a qualquer amante da ferramenta, adquirir um disco, uma fresa Freude e utilizar as ferramentas Bosch. Cara, uma imagem vale mais que 1.000 palavras. Fica à vontade. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside. She's been hurt before. Pessoal, nada desses discos são terceirizados, todos são feitos pela Bosch. O fabricante Freude, ela faz obra-prima até a entrega na logística, é tudo Bosch, muito top. A Freude veio para o Brasil para dominar o mercado de linha de corte. Pessoal, é um produto excelente. E agora, para deixar a gente mais feliz, esse produto é um produto Bosch, genuinamente Bosch, fabricação própria. Pessoal, uma imagem vale mais que 1.000 palavras. Galera, não se esquece, galera, de se inscrever, curtir aí, deixa o seu comentário, sua dúvida. Ajuda aí o canal a crescer, pessoal. Muito obrigado por tudo. Fiquem com essas imagens top da Freude, do grupo Bosch. Pessoal, Deus abençoe vocês. All the